Boa tarde a todos e a todas. É com satisfação a gente vir aqui e ver essa plateia com determinação. Nós, do interior, principalmente da região norte, onde nos dá a garantia de fazer essa reflexão e levar todas as vezes as decisões coletivas para a nossa região. E nós queremos dizer aos companheiros que estiveram ontem na reunião com o chefe de gabinete, Ivo Gomes, e os companheiros que assinaram essa ata e que estão com a sua assinatura aqui. Eu quero que os companheiros venham aqui e defendam o que assinaram nesta ata. E nós decidimos a nossa posição na região norte e queremos levar segunda-feira essa decisão, porque assinando o documento, companheiro, nós iremos tomar uma posição sim, coletiva sim, porque negociar sim, esse é o nosso lema desde o início da nossa discussão aqui na Assembleia. Vamos discutir, o governo está discutindo e a categoria também deve discutir o que é melhor para a categoria. Um abraço a todos e até outro momento.